Tá piscando, irmão? Pera aí, deixa eu ver se tá piscando. Tá, então se tá piscando, já sabe que tá gravando. Já tamo nós aqui na correria do rolê, ó. Galerinha lá, ó. Vai lá no rolê, todo mundo lá no Mega Site. Talking to myself. Will I see again? We are always running for the thrill of it, thrill of it. Always pushing up the hill, searching for the thrill of it. All and on and on, we are calling out, not again. Never looking down, I'm just an aura of what's in front of me. Is it real? Now it's changing all the time. Living in a rhythm where the minutes working overtime. We are always running for the thrill of it, thrill of it. Always pushing up the hill, searching for the thrill of it. All and on and on, we are calling out, not again. Never looking down, I'm just an aura of what's in front of me. Salve, salve, rapaziada, tá piscando, tá gravando. Ah! Tiozão, é com vocês, tá piscando, tá gravando, tá gravando. É tiozão da Rádio de Branca aqui, ó. Tá piscando, irmão? Pera aí que eu vou ver. Tá, tio, então se tá piscando, já sabe, irmão, tá gravando. Vai lá no rolê, todo mundo lá no Mega Psycho. Olha lá o Charles lá, mineiroco de Poço Fundo. O irmãozinho mineiro da XRE, né? Mineirinho da XRE. O Neco é nós. O irmãozinho aí é nós. Vamos lá, né, tiozão?
Isso aí, a galera saindo pro rolê, o Luan, a Defesa, Michele, minha esposa, o Thiago, Gustavo, o Thiago Luquez e o Rafael. Vamos lá. Hoje nós estamos de motinha aí, numa CGzinha 150, porque minha moto deu um probleminha lá, tá lá com o Caio da RR, tá tentando descobrir o que que ela tem. Em breve a gente traz aí informações aí do que tá acontecendo com ela. Isso aí, vambora. Nós estamos indo lá pro Mega Cycle, tiozão. É nóis. Olha o Rafa aí, ó. Ninjinha verde. Tira uma foto aí, amor. Tá eu e a Michele aqui, meu amor. Amor da minha vida. Tá piscando aí, irmão? Tá piscando? Se tá piscando, já sabe que tá gravando. É nóis, tiozão. É nóis. Inscreve no canal do irmãozinho aí também. O Thiago tem canal também, ó. Essa aí é... Tá bonita, hein? Top, hein, mano? Show mesmo. É, tá estreando a GoPro, né? GoPro a gente fica bonito, né? Ah, fica, meu. Saudade da minha Phaser. Manda um salve lá pro pessoal do canal. Salve, salve, galera do Barberá de Costa Caldo. Vamos entrar lá, mano. Olha o tiozão lá. Olha o tiozão lá. Tamanho do que, viado? É tomar seu cu. Não vai ser Homem-Aranha, não. Não sou parede, não. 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 É nóis, tiozão. Você tá piscando, já sabe que tá gravando. Lê louco. Olha o Lê louco aí com a Hornet dele. É nóis. É nóis. Galerinha aí, ó. E aí, ó. Olha o César aí. César tá com a camiseta do Barberagem aí. É nóis aí, irmão. Valeu, obrigado. E aí? Firmeza não? Bom ser. O Cássio já chegou? Já foi, mano? Capaz. Puta merda. Queria tirar uma foto com ele aí. Nossa. Quanto tá aquela camiseta? Change your mind, try to be everything.
crazy for you. I don't believe, I don't understand. I'm so unhappy, I am alone. I can't resist, I can't survive. People just say to follow my way. Joia. Tamo aí, né? Vamos apavorar? Follow my way. Follow my way. I'm crazy for you. Oh, I don't believe. I'm crazy for you. Oh, I can't hold on. I'm crazy for you. Oh, I don't believe. I'm crazy for you. Pra curtir. Falou. E criticar também. É isso aí. Se vai passar na contramão, eu falo. Thiagão também já tá indo. Já vai, Thiago? Vai nem tirar foto com o homem, velho. Hoje é aniversário da minha mãe, cara. Ele não sabe na casa dela. Vamos até que enfim, mano. Entra aí. Te dá um abraço. E aí, como é que você tá, meu brother? Agora, com toda a sua presença. E aí, trabalhando muito? Ah, foda, mano. Papara, mano. Foda, né? E aí? Sim. E a vizinha, como é que tá? Aí na luta, né? Cadê Michele? Aí, o que que perguntou aqui? Cadê a Michele? Bota assim. E aí, Mi? Bom dia. Ah, tá tudo bem com você? Tudo ótimo, graças a Deus. Você tá hospedado na rua de cima, né? Tá. Ah, eles me falaram. Se eu soubesse, você tá mais. Já passei, eu saí da pizzaria. Da WC. Nós que nós pedimos uma pizza. Deixa eu explicar uma coisa pra vocês. Aí ninguém sabia como é que fazia pra ser decorado, porra. É lá na Sofitela, né? O cara falou pra mim, e não é a mais cara. Não, e esse aqui de recheio. Só que é o seguinte, João. Deixa eu tirar, que esses. Amor. Vou passar pra ela. Tem, amor? Segura aqui pra mim, eu pedi pra ele autografar. Peraí, Tina. Ô tiozão, tiozão, olha pra mim. Eu comprei a camiseta, tô com um chaveirinho. Dá um chaveirinho de presente aí. Deixa me dar um beijo. Ah, eu te dou. Um beijo no rosto. Oh, um beijinho no rosto, certeza. Eu tinha que ter mandado aquele convite pra padrinho de casamento pra você, pra nossa digníssima lá, pô, pô, dois meses antes, né? Ah, eu vou e mando no semana, dia, na semana do casamento. Não tem jeito, meu. Cadê meu chaveiro? Hein? Cadê meu chaveiro? Eu falo pra você, eu ia cancelar qualquer evento aí. Aí, tá vendo? Nossa, aí é, sim. Meu, cara. Tchau, mamãe, viu? O Zaquim mandou um abração. Legal. E ano que vem a gente faz essa fita aí. Não, tem que fazer, mano. Tem que fazer esse negócio aí. Tá. Oh, já era pra ter trocado ideia. Eu falei com o Marquinhos. Aí, tira, aí, Marquinhos. Oi, tá, Marquinhos. Terei que se desinternar. O que é com o Não, ele já falou. Ele já falou que é pra mim organizar, ele vem. Tirar aqui posso não, aí eu tenho um irmão médico. Só que assim, ele mandou o Pereira pro médico. Aí eu mudei pro médico. Só que aí, tô com vontade de comer uma pizza, não, meu cara. Fazer uma propaganda aqui. Foi embora, umas duas horas já fui mais uma mão do bagulho, porque o bagulho pra minha moto quebrou ontem aí, minha mão.
Aí eu fiquei internada 10 dias. E o meu plano sempre foi ter empresa, não era pra uma coisa. Vem lá que fosse um, já trocou ideia com ele. Esse é o cara. Tinha uma cláusula que eu só fazia, fiquei internada, eu fiquei R$ 500. Ah, por isso que eu tô mancando, não sei porquê, mas tô mancando, mas não tem dor, não tem nada, foda-se. Já caí duas vezes em cima da perna também. Meu macaco deu maior rasgo aqui assim, ó. Você caiu, né? Cai, né? Põe na mão. Eu vi você falando no vídeo. Eu gravo no meu celular. Nada mais grave. Um vídeo, é. Mãe, vou comprar uma água. Vou comprar uma água. Vamos ver se vem passar uns dias aqui. E aí, gente? Tudo bem? Tá filmando, né? Cara. Aqui, quero pôr minha moto lá. Eu quero ser dirigir mais. Você vai? O quê? Você vai? Pôr tua moto lá? Eu quero. Tá louco, velho. Quer? Vai. Vai lá, cara. Você viu ali? Eu não sei mais o bagulho. Você viu? Até 150. A Twitch ali deu 180. Agora, original. Ué, mas a original, né? Porque a outra já dá 200 e... 260, aquela que era mexida. Ah, não vou não, né, mano? Caralho, mano. Você vai fazer isso mesmo? Ah, não tem coragem, mano. Põe o phaser lá, ó. Faz um midi pra mim ali em cima da moto. Fala pro tiozão, fala pro tiozão. Não fala, não vou falar. Só filma isso. Fala pro tiozão aí lá. Qual tiozão? Tiozão aí. Tiozão e tiozinho. Lá, tá o Homem-Aranha fica bem aí também, vi. Tiozão lá, galera! Tiozão, tiozinho. Pra cá, viado. Eu tô indo. Beleza? Ó, o Rafinha vai, né? Olha lá, ó, GSX. Só vou filmar. Aí foi um prazer conhecer você mesmo, irmão. Prazer é meu, irmão. Precisa ir meio mais vezes pra nós trocar aquela ideia. Já vai tomar uma cervejinha e tal, entendeu? Mas nós vem sim, o direito tá aí, né? Deixa eu fazer um vidinho aqui. Ah, o teu é Charles Moto Filmador, o canal, né? Charles Mineiro Louco. Charles Louco. Então, pessoal, estamos aqui com o Charles Mineiro Louco. No stand do Atalho Escape, tiozão tá ali só tirando fotos. Né, irmão? Viemos encontrar aí, né, não? Isso aí. Ó. Foi um prazer conhecer você, viu? Prazer foi meu. Vou deixar na descrição do vídeo aqui pra galera se inscrever. Ele é lá de Poço Fundo, não é isso? Isso aí. Cadê o menino? O outro? É, o da XRE. É. Ele foi buscar a prima dele ali já. Ah, ele que foi. É. Então, vou deixar o teu aqui, ó. Na descrição aqui, Charles Mineiro Louco. Mineiro Louco. Pra você se inscrever aí, beleza? Começando ainda. É, começando. É assim, mano. Quem tem 100 mil hoje começou com um. Tá bom, mano. Né não? Graças a Deus. Então pronto. A gente faz o vídeo, mas é pra galera ver o nosso dia a dia, né? É, ué, o nosso rolê, ué. Mas é nóis. É nóis, tiozão. O prazer foi meu aí. Isso aí, cara. Esse aqui é o Neco, ó. Você que é, você se inscreve no canal desse cara aqui, ó. Tá aqui na descrição de Poço de Caldas também. Olha a camiseta que ele tá aqui, ó. É nóis. Qual o Rafael também? Astronauta sob duas rodas, isso aqui? Isso aí, é. Olha, adivinha ali, ó. Ó, é autografado ainda. Eu comprei. Ah, tá. Comprei. O quê? Não, o tiozão que tem. Não, o tiozão. Não, a caneta não. Não, pra ele autografar. Pra ele autografar? Mas tem que comprar a camiseta. Mas nem a tua, ele pode? Ah, fica chato, né, mano? Não, não, fica não. Troca uma ideia com ele ali. Cadê ele? E esse que é o Defesa também tem canal aqui, ó. Tá aqui na descrição, só se inscrever aí no canal dos mano aí. Valeu. Aí, ó, bagulho aí, ó, é doido, hein? Um GSX ali, Suzuki. Um dinamômetro, vamos ver.
autógrafo do tiozão na camiseta do barbeiragem do Neco, mano. Aí sim, tio. Vai ser vergonhoso, rapaz. É, ó. Firmeza ou não? Como é que tá, irmão? Chique, eu sei. Como é que você tá, meu irmão? Beleza ou não? Chique. Tamo aí, né, mano? Tamo aí. Chegaram. Eita, Marvel, onde nóis. Chegou, caralho? É, beleza. Bom? É nóis. Aí, autografa aí também, mano. Ah, eu vou autografar você também, cara. O cara é tchau, o cara é bomba bolsa. E aí? Tá de boa? Você chegou bom. Hoje, cara? Cheguei agora, mano. Desde sexta-feira. Tô ligado, eu tenho acompanhado aí os seus vídeos aí. Ele é motofilmador aqui também. É? Posso Marquinhos 19, é. Ele é lá de Poço Fundo, Charles Moto Fumador. Beleza, cara. E tem uma Factor azulzinha. Walking on a dream. Hoping I explain. Talking to myself. Will I see again? We are always running for the thrill of it, thrill of it. Always pushing up the hill, searching for the thrill of it.